Novos registros de peixes recifais do arquipélago de Fernando de Noronha, Brasil, cruzando a barreira da zona mesofótica. O arquipélago de Fernando de Noronha são as ilhas oceânicas mais acessíveis do Brasil por serem relativamente próximas da costa e por apresentarem um aeroporto. Este arquipélago também oferece grande suporte logístico devido à presença de uma estação de pesquisa, diversas operadoras de mergulho, barcos de mergulho e de serviços. Apesar de existirem diversos estudos de peixes de ecossistemas costeiros e rasos, seus ecossistemas mesofóticos nunca foram estudados. Portanto, neste trabalho nós utilizamos mergulho scuba e mergulho técnico com rebreather, sistemas de filmagem remotos com isca de atração e veículos operados remotamente para registrar peixes de ecossistemas rasos e ecossistemas mesofóticos do arquipélago. Esse arquipélago é dividido em duas unidades de conservação distintas, sendo uma área de proteção ambiental e um parque nacional marinho, esse último delimitado pela linha azul no mapa. Foram realizados levantamentos ao redor de todo o arquipélago, entre profundidades de 10 e 120 metros, sendo 42 lançamentos de stereo grooves, 8 horas de mergulho profundo com rebreathers, 30 horas de mergulho scuba em ambientes rasos e 8 horas de filmagens com reef. Os novos registros são formados por 17 espécies de peixes pertencentes a 12 famílias, representando um aumento de 7% na biodiversidade de peixes local. As principais famílias foram Kifoside e Serranide, compostas por 3 espécies cada. A maioria das espécies apresenta distribuição ao longo do Atlântico Oeste. As 3 espécies de quifosos apresentam distribuição circumtropical. Outras 3 espécies apresentam distribuição anfiatlântica, com baliches capriscos também ocorrendo no mar Mediterrâneo. Já a espécie Aulotractis argirofanus é reportada apenas para sua localidade tipo nos recifes amazônicos no Atlântico Sudoeste. E por fim, Chromis scott é encontrada apenas no Mar do Caribe e no norte do Brasil. 12 novos registros são da zona mesofótica, enquanto 5 novos registros são da zona eufótica. 4 novos registros são prováveis novas espécies, sendo elas Psilotris SP, Scorpena SP, Sinodus SP e Tossanoides SP. Os recifes mesofóticos têm sido reconhecidos como ecossistemas únicos que abrigam comunidades distintas e independentes. No entanto, esses ecossistemas sofrem com impactos antrópicos, assim como os ecossistemas rasos. Esses novos registros reforçam a importância de se estudar os ecossistemas mesofóticos, assim como a ictiofauna criptobêntica, mesmo em locais relativamente bem estudados. Eles também enfatizam a necessidade de proteção e atenção para a biodiversidade única encontrada nos ecossistemas mesofóticos. This morning.